Esse é meu rio. Uma cantora light, uma cantora fina, uma cantora eterna. A nossa querida Coração, Rosemary. Esse é meu rio. Rosemary, minha colega de promessas de muitos anos. Promessas. Né? Promessas. Vitor Berbara, maravilhoso. Jardel Filho, Rosemary. Aí começou nossa amizade, muitos anos. Você é uma estrela de musicais. Você é Abelardo Barbosa. Bossa, tudo que tem direito. A música popular brasileira. Você também é uma mulher que sabe o que é a música, nasceu com você. E até hoje cantando. Porque isso é difícil, né, Rosemary? Verdade. Mas você sabe o que acontece? Eu acho que tudo que é aquilo que a gente faz com paixão, né? O resultado é diferente. Eu sempre amei o palco. Eu acho que quem vai para o palco tem condições de enfrentar uma carreira. Eu acho que é o palco que tira a tua virgindade. É o palco. E eu sou uma artista que foi feita no palco, na televisão. E amo realmente cantar, dançar, representar. Agora mesmo estou sendo convidada para ano que vem fazer uma peça musical em São Paulo. Estou vendo aí com a minha agenda como é, se vai dar ou não para fazer. Mas enfim, gravei um CD, DVD Rosemary Mulheres da Mangueira, em que eu falo da minha escola querida, minha estação primeira de Mangueira, que eu amo. Canto Cartola, Nelson Cavaquinho, Paulinho da Viola, Tom Jobim, Carlos Cola, que eu vi até por aqui ainda agora. Tanta gente bacana. Oi, amada! Enfim. Tem um detalhe também. Eu estou vindo na direção do Sindicato dos Artistas, com Jorge Coutinho. Você é uma batalhadora pelo plano de saúde, né? Ou pelo plano... plano do Cultura Prev. Exatamente. Isso está indo mesmo? Está indo para frente? Isso aí é o seguinte. Foi uma ideia que eu tive de juntarmos todas as culturas do país numa só previdência. E foi aí que eu fui buscar em Brasília, com o presidente Lula, com Gilberto Gil, com Antônio Grassi, para que esse projeto pudesse acontecer. E ele aconteceu. Ele está em vigor. É quem administra o nosso dinheiro, porque se tornou um fundo, entendeu? De todos os meses a gente colocar um dinheiro lá, para que a gente possa ter no futuro alguma coisa. Porque muita gente não paga o INSS. Então não tem nada. Então fica complicado, né? Então o governo fez um exclusivo para a gente. O Ministério da Cultura, o Ministério do Trabalho e o INSS, que no caso é o Ministério da... Me ajuda aí. Previdência. Previdência. Então eles trabalharam e chegaram à conclusão que era o melhor caminho, era a classe ter da cultura um fundo. Porque se a gente levasse isso para o Congresso Nacional, ia demorar 20 anos e não ia passar. Entendeu? Quero ser uma batalhadora. Eu tenho um telefone de contrato, de empresário, pode dar. Nós temos muita audiência, nós estamos sempre de madrugada na net. Bacana. Então pode dar o seu telefone. Não, eu vou dar... Um telefone de contato. Eu vou dar... Olha, o... Internet. Da internet, o e-mail da minha empresária, que é Fátima França, que se chama Fátima ponto, ponto mesmo, por extenso, @gmail.com. Bom, para terminar, vou beijar o pé dessa estrela. Vou beijar os pés dessa estrela. Uhul! Pronto. Obrigada. Minha amiga estrelíssima, beijão. Obrigada. Que saudades. Essa é uma mulher maravilhosa, beijo. Cantora, boa colega, isso é importante. Obrigada, Fernando. Obrigado. Adorando ver você aí. Obrigado. Nas paradas. Tchau. Rio de Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu rio. Continue assistindo Gente Carioca. Oi, eu assisto Gente Carioca. Sou Quitéria Chagas, eu assisto Gente Carioca com Fernando Resch. Eu sou Monique Cury, sou Gente Carioca. Gente, sou o João Flamir e eu também sou Gente Carioca. Esse é meu rio.